1º de maio de 2014 vai fazer 20 anos. 20 anos de um fato que mudou muita coisa dentro do nosso país. 20 anos por quê? Porque nós, há 20 anos atrás, 19, nós éramos uma nação sem nenhuma referência. Nós éramos uma nação que não tínhamos nenhuma referência externa. Nós, conhecido mundialmente como um país caloteiro. Tempo da ditadura, pegamos dinheiro emprestado de todo mundo e logo depois demos o calote em todo mundo. Então ninguém mais queria emprestar. E o FMI emprestava dinheiro para o Brasil a juros exorbitantes, porque o caloteiro recebe, mas tem que pagar 10 vezes mais. Nós não tínhamos referência nenhuma política, mas todo domingo pela manhã nós nos apressávamos a chegar em casa. Porque se tivesse um brasileirinho nas últimas voltas, porque quem vinha para a igreja de manhã pegava só a rabeira da corrida. A molecada não lembra disso, mas para a nossa geração, aquele domingo era especial quando ele passava e nós escutávamos aquela musiquinha tan tan tan. Nós ficávamos tan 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 na cabeça. Eu nunca tive tanto orgulho de ser brasileiro. Eu nunca tinha visto ou tinha obtido tanto orgulho por ser realmente alguém que tivesse uma expressão, alguém está levando a minha bandeira. Quando ele pegava aquela bandeirinha pequenininha e dava a volta da vitória, eu ia junto com ele. Ayrton Senna era a nossa referência. Ayrton Senna era aquilo que enchia o nosso coração de esperança. Porque nós somos humanos e precisamos de referência. Mas uma coisa é certa, o carro da Williams era o melhor carro daquela temporada. E o carro de Fórmula 1, ele de alta performance, tudo nele é levado ao extremo e é colocado as melhores coisas neste extremo. Você pode ver que pneu ninguém põe, a gente bota o pneu, dura 60 mil, e anda na pontinha dos dedos para não ter que trocar. Na Fórmula 1 eles tira e bota, não sei quantos pneus eles trocam ali. Porque tudo tem que estar ajustado. Mas naquela semana nos treinos, a melhor equipe da época, na barra de direção, que poderia trocar a barra de direção e colocar outra, eles resolveram fazer um retame, um remendo. E então empapuçaram de solda aquela barra. E no dia 1º de maio de 1994, Ayrton Senna quebra aquela barra de direção, estatela-se na curva Tamburello, no circuito de Imola, na Itália. E lá, naquele dia, todas as nossas referências foram-se pro caixão com Ayrton Senna. E aí veio Rubinho Barrichello, o paizinho da Genoveva. Tá ele na vida. A Lady tem referência. Vou comprar um capacete para ela. Tá lá. Não deu. Aí veio o filho do Piquet, Nelson Piquet, quem sabe, né? O Piquet foi o filho dele da... Não deu. E aí vem o Felipe. Esse é massa. Mas, meu filho, o fermento não levedou. Empapuçou. Pão cozido e dormido, ninguém quer. Perdemos a referência. A gente fala de Fórmula 1, rapaz, passa anos, se a gente nem saber, a gente não sabe nem quem é líder, a gente não sabe nem quem está competindo, tem aqueles nomes estranhos que entraram, que para nós tudo é esquisito, né? Hoje nós só temos uma alegria, é encontrar um santista, sumiu tudo essa semana. O cara não acha um santista aí. Virou objeto de luxo. E se tem, ele está lá. Eu não sei o que estão falando aí. Perdemos a referência. Por que, pastor, o senhor está falando isso? Amado, quando nós perdemos a referência espiritual, nós ficamos assim, sem pai nem mãe, sem nenhuma condição, sem nenhum entendimento. Abra a palavra do Senhor no Evangelho de Mateus, capítulo 17, o primeiro versículo em diante. Evangelho de Mateus,
capítulo 17. Assim como os irmãos estão assentados reverentemente à palavra do Senhor, leamos o texto sagrado que assim diz. Evangelho segundo Mateus, capítulo 17, a partir do primeiro versículo. 6 dias depois tomou Jesus consigo a Pedro e aos irmãos Tiago e João e os levou em particular a um alto monte. E foi transfigurado diante deles. O seu rosto resplandecia como o sol e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. E eis que lhes apareceram Moisés e Elias falando com ele. Então disse Pedro a Jesus: Senhor, bom é estarmos aqui. Se queres, farei aqui 3 tendas. Uma será tua, outra para Moisés e outra para Elias. Falava ele ainda quando uma nuvem luminosa os envolveu. E eis, vindo da nuvem, uma voz que dizia: Este é o meu filho amado, em quem me comprazo. A ele ouvi. Ouvindo-a, os discípulos caíram de bruços, tomados de grande medo. Aproximando-se deles, tocou-lhes Jesus, dizendo: Erguei-vos e não temais. Então eles, levantando os olhos, a ninguém viram, senão Jesus. Versículo 5. Falava ele ainda, quando uma nuvem luminosa os envolveu, e eis vindo da nuvem uma voz que dizia: Este é o meu filho amado, em quem me comprazo, a ele ouvi. Presta atenção bem no que o texto está trazendo para nós, irmãos. Nós estamos falando numa concepção até aqui de apóstolos, de discípulos que andavam com Jesus, que estavam debaixo do domínio da lei. A referência para eles era a lei. A referência para eles era cumprir o que a lei assim determinava. Agora estes homens são levados por Cristo e eles estão agora no Monte da Transfiguração e lá contemplando a pessoa de Jesus, como João depois na sua carta diz, e nós vimos a glória do unigênito do Pai. Os 3 viram Jesus transfigurar, como diz a palavra do Senhor, as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Ele foi verdadeiramente transfigurado. E os discípulos viram, e quando Jesus estava ali transfigurado, veio uma voz, uma orientação, uma ação de Deus do céu, determinando para aqueles apóstolos agora, que mudou a referência. Agora não será mais a lei, mas a voz que veio do céu disse para eles o quê? Olha, este é o meu filho amado, em quem me comprazo, a ele ouvi. Agora a referência é o filho amado. As coisas para trás, elas não têm mais o poder de transformar. Ela chega até aqui, aonde há contemplação do transfigurado, mas não há identificação com o transformador. Chega até um limite aonde há consciência de envolvimento com Deus, mas não de ser uma pessoa transformada pelo poder de Deus. Até aqui a lei levava e conduzia, como a palavra diz, pela boca do apóstolo Paulo, como um aio, como um condutor. Mas agora o Espírito revela para aqueles apóstolos a condição espiritual de ser transformados diante de Deus. Isso traz não mais uma consciência de percepção da vida cotidiana que eles tinham e cumpriam a lei para as coisas do dia a dia, mas muda a ótica e a percepção para coisas espirituais. E por que que Deus não revelou isso para os outros apóstolos? Simples, amado, porque ele escolheu aqueles 3. Porque estes 3, que eu diria os mais capacitados, os mais próximos de Jesus, não conseguiram perceber a grandeza da revelação e do referencial que estava sendo elucidado, trazido e mostrado para eles naquela hora. Tu imagina se ele mostra para os outros. Tem gente que se converte, vem para a igreja ou frequenta, não sei qual a diferença de um galho para outro, mas quer dizer que ele não consegue discernir coisas espirituais. E quando nós somos carnais, quando nós não temos verdadeiramente uma visão espiritual, nós então dicotomizamos, nós separamos, nós vivemos na igreja um cristianismo do qual nós demonstramos que somos algo e vivemos no dia a dia uma outra pessoa.
É um cristianismo que eu chamo esquizofrênico. Ele tem duas cabeças. Ele é um tarado, ele é um sem vergonha, ele é um ladrão no dia de semana, no domingo ele é um dizimista, ele é um ofertante, ele é um abençoador. Eu não consigo entender como é que pode ser esses dois a mesma pessoa. Sabe como é que pode? Na visão dos apóstolos, sem referência, pode. Porque estava diante dele um referencial de algo espiritual, estava diante dele coisas sobrenaturais. E Pedro estava preocupado com o quê? Com a tenda. Passar a noite. Preocupado com o quê? Com as coisas do dia a dia. Deus quer revelar a sua referência em nossa vida. E ele nos deu a sua referência. E a sua referência é Cristo. Mas nós procuramos referência para todo lado. O Jesus está dizendo, amados, Moisés e a lei passou. O céu, assim como fala por boca de Deus para o povo de Israel, dizendo que aquela era a lei de Deus para o povo, o mesmo Deus agora fala e causa pavor e tremor, a ponto dos discípulos se jogarem por terra prostrados com grande temor, diz as Escrituras. E os discípulos caíram de bruços, diz o versículo 6, tomados de grande medo. Porque Deus falou, mudou a referência. E ele se manifesta dessa forma lá no monte Sinai, quando ele traz a lei. E o povo teme, diz Moisés, vai lá e fala com Deus que tá bom, nós vamos ficar aqui quietinho. E agora ele se levanta no meio, não de uma multidão, mas de quatro pessoas, e fala, Jesus está ali e mais os três apóstolos queridos, aqueles que andam junto, aqueles que estão perto, aqueles que partilham de todas as coisas. Passa o tempo e os três topeira não estão vendo muita coisa. Eu acho que João aqui era o melhorzinho, porque depois no evangelho de João ele ressalta coisas espirituais. Por isso que o evangelho de João está muito, o conceito dele é revelação espiritual, enquanto que o outro tem um conceito espiritual dentro da revelação histórica. Os outros três, os sinóticos. Mas João não, João evidencia somente o espiritual. E ele fala, nós vimos o verbo vivo de Deus. A palavra encarnada verdadeiramente esteve entre nós. O Senhor habitou no nosso meio. Eu sou testemunha disso. João contemplou isso e ele se refere a isso dizendo, eu sei que foi dada uma nova ação. A referência mudou. E se a referência mudou, nós precisamos ter atitudes de mudança. Mas na maioria das vezes, as nossas atitudes são pautadas no povo de Israel, lá atrás. As nossas atitudes são pautadas na lei. Estamos na igreja, vivemos na graça, somos parceiros identificados com Cristo, mas a nossa conduta é lá atrás. 1 Coríntios capítulo 10. Rapaz, eu preguei ontem à noite isso. Preguei na EBD hoje e tem mais para pregar hoje à noite também. Acho que à meia-noite eu vou pregar de novo isso aqui. 1 Coríntios capítulo 10. Versículo 1. Ora, irmãos, não quero que ignoreis que nossos pais estiveram todos sob a nuvem e todos passaram pelo mar, tendo sido todos batizados assim na nuvem como no mar com respeito a Moisés. Todos eles comeram de um só manjar espiritual e beberam da mesma fonte espiritual, porque bebiam de uma pedra espiritual que os seguia, e a pedra era Cristo. Veja bem, como falei pela manhã, só para esclarecer o contexto deste capítulo. Aquele povo, quando passou pelo meio do mar, foi batizado e se identificou com Moisés, como uma só pessoa. Entendeu? A referência era Moisés, ele puxa e o povo vai. Mas a Bíblia diz que logo depois esse povo não pensou mais deste jeito. Versículo 5. Entretanto, Deus não se agradou da maioria deles, razão porque ficaram prostrados no deserto. Ou seja, não permanece, ficaram no caminho. Quais são os motivos que nos tiram da verdadeira ação espiritual e revelação de Deus sobre nós? O que tira nós do foco do que é espiritual? O que tira nós, o que traz para nós esse conceito religioso pobre, esse conceito religioso tradicional, passado como uma força de apresentação diante de Deus, do qual não tem valor nenhum. Porque Jesus, quando traz a sua ação, ele nenhuma vez faz referência à lei, a não ser que ele, no seu corpo, cumpriria
toda a lei. Mas ele no Calvário destruiu a lei. E Paulo então usa essa referência em Romanos 9, quando ele diz: porque o fim da lei é Cristo, para a virtude de todo que crê. A lei não vai cair, ela já acabou em Cristo, mas anda agindo no mundo e dentro da igreja. Esse é o que me dói. E esse texto é o que mais, melhor explica isso. Versículo 6. Ora, estas coisas se tornaram o quê? Exemplos para nós, a fim de que não cobicemos as coisas más como eles cobiçaram. Primeira coisa que tira nós do foco da revelação abrupta e grandiosa de Deus na nossa vida. Sabe o que é? Cobiça. Eu quero isso, eu desejo aquilo, eu quero aquilo outro. A cobiça é a centralidade de um coração obstinado, um coração que não é apto para ser transformado. Precisa ser trabalhado, ele precisa abandonar isso. Não, mas cobiça para nós é aquilo que é do outro e eu cobiço. Vamos ver se é só isso? Nós entendemos muitas vezes da forma que nós queremos, mas nem sempre a cobiça é aquilo que é do outro. Cobiça é aquilo que eu desejo para mim e não importa o que custe, eu tenho que tê-la. Versículo 7. Não vos façais, pois, idólatras, como alguns deles, porquanto está escrito: o povo assentou-se para comer e beber, e levantou-se para divertir-se. O povo fez um bezerro de ouro lá no Êxodo, que a Bíblia assim fala, mas eles fizeram uma festa aqui para quê? Qual era o motivo do bezerro? Era idolatria, mas o coração deles era que era idólatra. Eles queriam que, o quê? Prazer. E se tinha prazer naquela época era o quê? Comida, dança e festa. E hoje pela manhã ainda disse, tem gente que disse que andar com o diabo é ruim. Não é não, meu filho. Quem disse isso para você, mentiu. Andar com o diabo é muito bom. Vai lá na festa de arromba, sonzeira, cachaça, droga à vontade, sexo liberado para todo mundo, e vai lá e diz para aquele rapaz lá: ó, oh, você precisa ir para o céu, você precisa abandonar essas coisas do diabo. O que, que ele vai fazer para ti? Se o diabo está aqui, meu filho, eu quero que ele pegue fogo. É assim, não é? Se você pegar na revista Veja, você vai ver, é na revista Veja, você vai ver que o pagodeiro número 1 do Brasil fez uma declaração. Ele dizendo: eu não quero ir para o céu para andar com uma harpinha escutando música com duas asinhas. O inferno vai ser muito mais legal. Zeca Pagodinho. Você acha que isso não tem influência dentro de uma sociedade que está vendo uma referência naquilo que dá prazer para ela? Daquilo que satisfaz o seu ego. Isso é idolatria. Isso é idolatria. Idolatria, sabe o que é? É Moisés está falando com Deus e o povo está lá cobiçando outras coisas. Vamos supor que você, Deus desse a capacidade de você ler a mente do seu marido um dia. Não, um dia é demais. Lá, meia hora. Aí você bota um filme romântico e diz assim: eu vou ver como é que está o coração do meu marido. Pan, liga a televisão e aparece o filme romântico. E o cara traz flores, você cheia, diz: agora sim, agora me dá aqueles 15 minutinhos que é de direito meu. Agarradinho no pescoço dele. E aí Deus abre a válvula e tu começa a pensar que nem ele. 15 minutinhos só. Nos primeiros 5 minutos já tinha dado duas bufas nele. Você ia ficar faceira, você agarradinha com ele, abraçadinha, e ele pensando nota. Você fica aí. Seu sem vergonha. É isso que o texto sagrado está dizendo. Muita gente dentro da igreja olha para o povo de Israel e diz: esse povo é errado. Mas muita gente entra dentro da igreja, mas a cabeça dele está pensando no resultado do futebol, está pensando na reportagem especial do Fantástico. Ele não entrou na presença de Deus aqui. Idólatra. Isso é idolatria. Vem para a igreja, mas a cabeça está no outro Deus e não no Deus verdadeiro. Vem para a igreja apresentar-se diante de Deus, mas o coração está imaginando um monte de coisa, menos servir a Deus. O texto está dizendo: aquele povo tinha idolatria porque ele queria estar com o bucho cheio e saciado da sede, porque eles tiveram, queriam matar, pegaram em pedras para jogar em Moisés, porque ele disse: não, por acaso sou Deus que tenho água para dar para vocês e comida? Ah, não tem água e comida, o pau vai pegar, o pau vai pegar. E se Deus não dá maná, meu filho, Moisés não durava um ano. A passeata comia no meio do deserto. Fora Moisés, tu não vale nada, que nós estamos morrendo de fome aqui nesse lugar.
Mas a gente olha para o povo e vê muito bonitinho. Mas muitos de nós, irmãos, trazem ofertas mancas ao altar do Senhor, com um compromisso que não é verdadeiro no coração, com uma mente que não é renovada no espírito, com atitudes que não glorificam o nome do Senhor. Um marido ignorante, uma mulher estúpida, que no domingo entram de mão dada na igreja para maquiar e mostrar para os outros que é alguma coisa. Pais que tratam os filhos a pontapé, filhos que desobedecem os pais todo o tempo, entram na igreja e levantam as mãos para Deus como se fosse o melhor culto. A Bíblia diz que isso é idolatria. Deus não quer aparência, Deus quer um coração verdadeiramente seu. Deus quer um povo que, quando entrasse neste lugar, o único suspiro seria dobrar os seus joelhos e dizer: estou na presença do meu Deus junto com os meus irmãos. Então o céu olharia para nós com outros olhos. Nós não abraçaríamos o Senhor e diríamos que Ele é o Senhor da nossa vida, mas a nossa mente estaria pensando do outro, o nosso coração estava cheio de desejos para outras coisas, o nosso coração está pensando lá no lanche que vamos fazer depois, na pizza, na amizade que nós vamos ter depois do culto, e não em servir ao Senhor. Ainda que a comunhão é algo essencial do ser humano e da igreja é verdadeiramente elevada a esta condição, o nosso desejo de estarmos aqui hoje, meus amados irmãos, é buscar a face do Senhor. É rasgar o coração diante de Deus. Mas como é fácil para nós olharmos para os católicos, para os espíritas, para outras seitas e denominações que têm e dizer: estão errados, são idólatras. Mas nós somos mais idólatras que eles, porque nós conhecemos o Deus verdadeiro. Nós conhecemos o Senhor que transformou as nossas vidas. Nós sabemos muito bem que Ele é poderoso para tudo isso. Eu tenho certeza que essa palavra vai mudar a tua mente hoje. Porque Deus não quer um povo idólatra, Ele quer um povo que tenha compromisso com Ele. Quando nós trazemos para a igreja, muitas vezes, os nossos missionários, assim como a Fábio, dizendo: irmãos, vou mandar para Guiné-Bissau, muitos irmãos no coração estão ali dizendo: puxa, eu vou fazer parte desse projeto tão legal, nossa igreja tem um missionário lá na África. Mas nunca mais você ofertou, nem orou, nem lembrou da missionária. Eu pergunto para você, isso é idolatria, meu irmão. Sabe por que é idolatria? As suas coisas vêm primeiro. E o Senhor Jesus disse: se nós não deixarmos pai e mãe, filhos de lado e botar ele em primeiro lugar, ele disse que não seremos dignos de entrar no seu reino. Eu não estou dizendo, meu amado, que essa caminhada é melancólica, é triste. Eu estou dizendo que só se consegue fazê-la se ela vier verdadeiramente no Espírito e no poder de Deus. Porque nós temos um conceito de idolatria pelos ídolos e referências que são, mas o texto sagrado aqui em nenhum momento disse que o ídolo era algo externo, mas ele está falando que o maior ídolo daquele povo era o quê? Assentar, festejar, dançar, comer, beber e farrear. Deus tira. Gente, você pode imaginar o que é Deus fazer aquele povo passar pelo meio do mar? Assim também Deus providencia para a nossa mesa. Você acorda todo dia e olha na sua mesa e tem pão, tem manteiga, tem leite, tem café. O Senhor derrama do maná do céu todo dia na nossa vida. Nós levantamos, temos serviço. Nós temos comunhão com os irmãos. Nós temos uma igreja. Tem um pastor meia boca, mas tem uma igreja e irmãos valorosos. Mas no meio disso tudo, o nosso coração fica desejando as coisas lá fora. Amados, a palavra do Senhor diz: o povo de Israel foi convidado para entrar dentro de uma terra que manava leite e mel. E o povo caminhando para a terra que mana leite e mel, pensando nas cebolas, nas batatas, nas iguarias, nos restos que o Egito dava para eles. Porque eu nunca vi escravo ganhar comida boa. Nós perdemos, irmãos, perdemos a bênção de estarmos juntos com o Senhor, ouvindo a referência que é Cristo, por muitas vezes estarmos com o nosso coração emperrado,
endurecido, colocando as nossas coisas à frente. Versículo 8: e não pratiquemos imoralidade, como alguns deles o fizeram, e caíram num só dia 23 mil. Imoralidade permeando as mentes do povo de Deus, o coração. Nós precisamos confessar os nossos pecados, nós precisamos rasgar o nosso coração, nós precisamos trazer de dentro para fora, porque verdadeiramente Deus pode fazer algo em nós se nós tivermos Ele como nosso aliado. Versículo 9, olha o que diz o texto, irmãos: não ponhamos o Senhor à prova, como alguns deles já fizeram, e pereceram pelas mordeduras das serpentes. Não se coloca Deus à prova. Ah, pastor, mas eu vi um pregador dizer que é para botar Deus à prova assim. Lá em Malaquias diz, então vamos lá, meu filho, você gosta tanto, vamos para Malaquias então. Você gosta de apologética? Eu também tenho bagagem. Malaquias 3:10 diz assim o texto sagrado: trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa, e provai-me nisto, diz o Senhor dos exércitos, se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós bênção sem medida. Opa, a Bíblia diz que Deus coloca a prova. Mano, se eu fosse você, eu me envergonharia de falar uma bobagem dessa. É porque você não conhece verdadeiramente a palavra de Deus. Se eu já disse que Paulo levanta aquele povo como referência e ele diz que é exemplo para que nós não caiamos nas mesmas besteiras deles, agora você vem com o povo de Israel no tempo de Malaquias, que nem por exemplo servia. Povo ruim. Povo duro de coração. A gente só prova a Deus, meu querido, se a gente verdadeiramente não o conhece. A gente só bota Deus na parede porque a gente não sabe quem é o Deus que a gente serve. Você quer conhecer quem é esse povinho aqui? Que Deus diz: vocês querem brigar comigo? Quer? Vocês querem mesmo? Então venham, provem-me nisto. Eu amo Deus, que Ele vai mesmo e diz: já que é para brigar, eu demoro a entrar, mas quando entro, então vamos brigar. Deus, com sua glória, se rebaixa a esse povinho meia boca. Que povinho minha boca? Olha só o que diz o versículo 6 do mesmo capítulo: porque eu, o Senhor, não mudo, por isso vós, ó filhos de Jacó, não sois consumidos. Olha que povo querido. Deus disse: eu estou guardando vocês porque o Messias vai vir. Porque o Messias vai vir. É por amor a Jacó, porque se dependesse de vocês, já tinha se acabado tudo. Esse é o povo que prova a Deus. Versículo 5: chegar-me-ei a vós outros para juízo, serei testemunha veloz contra os feiticeiros e contra os adúlteros e contra os que juram falsamente e contra os que defraudam o salário do jornaleiro e oprimem a viúva e o órfão e torcem o direito do estrangeiro e não me temem, diz o Senhor dos exércitos. Esse povo não conhecia Deus, não temia. Você acha pouco? Eu quero testar Deus. Eu vou te dar testado, daqui a pouco tu vai ver. Capítulo 1, versículo 6. O filho honra o pai e o servo ao seu senhor. Eu sou o pai, onde está minha honra? E se eu sou o senhor, onde está o respeito para comigo? Diz o Senhor dos exércitos a vós outros: ó sacerdotes que desprezais o meu nome, vós dizeis: em que desprezamos nós o teu nome? Eles nem sabem, nem conhecem Deus. Quem eram esses caras aqui? Os pastores da época. Como é que nós estamos desonrando o nome do Senhor? Nós desprezamos, nós não estamos desprezando ninguém. Versículo 7:
Ofereceis sobre o meu altar pão imundo e ainda perguntais em que te havemos profanado? Nisto que pensais, a mesa do Senhor é desprezível. Veja, aquele povo trazia uma oferta, mas não dava bola, o pão era imundo, colocava lá. O que, que Deus diz? Vocês têm pensado lá dentro. A mesa do Senhor é desprezível. Servir a Deus é cansativo. Ir para a igreja é chato demais. Meu filho, vai para o mundo, cara, não perca tempo. Nessa igreja você não vai escutar o apelo do vem para cá. Nessa igreja você vai escutar o apelo do vai para lá. Porque é verdade. Nisto que pensais, a mesa do Senhor é desprezível. Olha a atitude, versículo 8. Quando trazeis animal cego para o sacrificardes, não é isso mal? E quando trazeis o coxo ou o enfermo, não é isso mal? Ora, apresenta-o ao teu governador, acaso te dará ele agrado em ti? Ou melhor, terá ele agrado em ti e te será favorável? Diz o Senhor dos Exércitos. Agora, pois, suplicai o favor de Deus, que nos conceda a sua graça, mas com tais ofertas nas vossas mãos, aceitará ele a vossa pessoa? Por quê? Porque aquilo que fazemos declara aquilo que somos. É isso que ele está dizendo. Bem diz já o grande sábio Salomão, quando ele fala, assim como o homem pensa, assim ele é. Você não é aquilo que aparenta. A sua referência, meu irmão, ela é externa. E Deus está dizendo que a sua referência tem que ser interna. A sua posição é externa para os outros ver, mas Deus está dizendo que a sua referência é interna. O que muda nós diante de Deus não é o que fazemos para fora, é o relacionamento que temos com Deus no íntimo do nosso coração. Por isso acho abominável o legalismo abstrato da oferta, da comunhão, da consolação, se não é algo que vem lá de dentro. Se não é algo verdadeiramente que é repartido pela dor e pela comunhão que vem do profundo do coração. Versículo 14. Esse povo que Deus chama para fazer prova dele. Olha o que diz versículo 14. Pois maldito seja o enganador. Promete e oferece ao Senhor um defeituoso. Porque eu sou o grande rei, diz o Senhor dos Exércitos. O meu nome é terrível entre as nações. Maldito quem fala as coisas e não cumpre para o Senhor. Esse era o povo que botava Deus à prova. É esse povo que Deus arregaça a manga e diz que quer cair no pau, vão cair. Quem sabe vai daí, um pau vai fechar. É essa prova que você quer ter com Deus? É esse Deus que você diz que serve, mas a palavra está dizendo que esse povo não conhecia Deus, esse povo não tinha temor de Deus, esse povo enganava Deus com suas atitudes, porque o povo não podia entrar dentro da área de cerimonial, então o povo ficava de fora, e eles viam lá queimando, e o povo dizia, ó, os sacerdotes estão sacrificando ao Senhor, mas os sacerdotes traziam o quê? O animal cego, coxo, o animal enfermo. Isso eles colocavam, o bom, deixa ali, senão vamos ganhar um dinheiro. Esse aqui não é as coisas ruins. Isso é pra Deus, cara. Isso é pra Deus. É pra Deus, é isso aí, essa porcaria aí. Pessoa. Eu acho isso terrível. Quando nós não conseguimos entender com clareza o que é verdadeiramente um caminhar espiritual. Não conseguimos nos fortalecer numa referência que nos conduza verdadeiramente a estarmos numa comunhão, sujeição, sabendo que existe um Deus eterno que domina sobre nós com todo o seu poder e potencial. E ele vai continuar sendo Deus em todas as circunstâncias. E ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, eu não temerei mal algum, porque eu sei que tu estarás comigo lá também.
E como diz o salmista em outro salmo, ainda que eu suba o monte mais alto ou desça as profundezas do mar, eu não posso me ausentar da tua presença. Esse conhece Deus. Ele está passando por um momento difícil, ele está passando por um momento de dificuldade, mas ele diz, eu sei quem é Deus. Jó clama ao Senhor e diz, será que fui eu? Será que fiz mal? Jó 31 diz, fiz uma aliança com os meus olhos, como cobiçaria eu uma donzela? Olha o coração desse homem. Que o Senhor me ponha à prova, diz Jó, se eu não coloquei o órfão e a viúva que anda na minha comunidade comer na minha mesa. Se defraudei alguém que trabalhou comigo, pese-me a mão, Senhor, enquanto se defendia dos seus amigos. Mas quando ele não tem mais força, Jó, depois de se achar o justão, então ele rompe, se entrega e ele confessa a Deus. Ele diz assim, eu estou morrendo, está acabando as minhas forças, eu estou indo para outro lugar, não tem mais o que fazer. Mas lá no espírito daquele homem borbulha uma fé e uma esperança. E Jó então realça e traz o poder na sua palavra e diz, mas eu sei que o meu Redentor vive e por certo se levantará. No último dia, nos últimos tempos. Esse é quem conhece Deus. E Deus aparece para Jó e diz, Jó, cinge teus lombos. Põe-te em pé. Vamos bater um papo. Quando ele quebra. E Deus só fala isso para ele. Disse, agi como um louco, me perdoe. Falei demais. E Deus diz, não, mas eu vou fazer questão. Que vai servir para um monte de bocó que vem depois de ti. Os caras compridos que vem depois, nós vamos dar um jeito nessa raça aí. E ele usa aquele coração que sabe que o seu Redentor vive. E Jesus agora traz para nós um novo referencial. Jesus traz para nós agora uma nova ação. Jesus agora movimenta para nós um novo conceito ideal de ação e poder sobre nossas vidas. Jesus traz muito disso. Mateus 26, versículo 41. Jesus no Getsêmani falando com os discípulos, esse versículo só diz assim, Mateus 26, 41, vigiai e orai, para que não entreis em tentação. O Espírito na verdade está, o que, é que o Espírito está? Vamos falar tudo junto, que essa hora você está dormindo aí. O Espírito está, o teu está pronto? Eu não sei. Tem Espírito? Eu não sei, é, pode ser um jegue não tem Espírito mesmo. Aí nós vamos cantar a musiquinha de quem é sem jegue, quem é sem jegue. Uma jega também pode ser. Tem lugar para todo mundo, espaço na arca do Noé. Veja o que a Bíblia está dizendo, amado. Ele está falando num tempo onde os discípulos estavam fazendo o quê? Vigiando no Espírito. Olha como é que os discípulos vigiavam no Espírito. Dormindo. Jesus superou. Pedro, acorda. Mas olha, está uma soneira hoje. E Jesus olha para ele e diz, vigiem, queridos, vigiem, porque o Espírito está pronto, mas a carne é fraca. Se a nossa vigia, se a nossa ação não for espiritual, a nossa referência vai ficar para Israel. Ele já tinha visto Jesus transfigurado, ele já sabia do novo referencial, mas ele continuava ainda o quê? Sujeito a velho. Ô, Pedrão abençoado. E Jesus diz, vigiai e orai, para que não entreis em tentação. O Espírito, na verdade, está pronto, mas a carne é fraca. E se nós pendermos para a carne, caímos na lei. Se nós pendermos para o Espírito, triunfaremos numa condição de uma consciência e com uma intuição que agora se... fica clara, alveja o nosso pensamento. Marcos, capítulo 8, versículo 12. Jesus faz, neste capítulo, a multiplicação dos pães e dos peixes. Versículo 11 e 12 diz assim, e saindo os fariseus, puseram-se a discutir com ele. Jesus alimenta o povo, faz aquele milagrão, aí vem o quê? Os carnais, a tentar o cara, tirar a paciência, azucrinar, encher os tubos, incomodar.
Olha o que diz. E saindo os fariseus, puseram-se a discutir com ele. E tentando-o, pediram-lhe um sinal do céu. O que é que Jesus respondeu? Olha lá. Jesus, porém, arrancou do íntimo do seu... Rapaz, se é Moisés aqui, já pegava o cajado e disse, vocês querem ver água da pedra? O pau vai comer. E pá, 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 encheu de burdoada na pedra. É essa tentação aqui que Deus fala para Moisés. Moisés, por que tentaste contra o meu nome? Ele diz, vocês querem que saia água da pedra? O coração duro. Vocês aí, igualzinhos os fariseus. E o que, que ele fez quando a pedra estava diante? Pegou o cajado e decepou o cajado. E Deus disse, não, mandei que tu batesse, mandei que tu falasse a rocha. E ela daria da água. Agora chega eles e tentaram Jesus. Diz, faz um sinal. Jesus geme, mas Jesus não anda pela cabeça, não anda pelos seus pensamentos. Jesus tem uma referência, a sua referência diz, o meu Pai que está no céu diz tudo que eu vou fazer. Ele tem a referência certa e ele dá referência para nós. E diz a palavra do Senhor, Jesus, porém, arrancou do íntimo do seu espírito um gemido e disse, porque me pede esta geração um sinal, em verdade vos digo que a esta geração não lhe será dado sinal algum. E deixando-os, tornou a embarcar e foi para o outro lado. Já que eles não saíram do pé dele, ele saiu do pé deles. Foi embora. Seu gemido veio da onde? Sua orientação veio da onde? Do Espírito. João, capítulo 11. Jesus vai à ressurreição de Lázaro, versículo 33. E ele está agora vendo a miséria, a morte, o domínio do pecado sobre quem ele amava. Bem escapatória, mas vê o que o texto traz para nós. João 11, 33. Maria está em prantos, chorando, e ele diz, o texto sagrado, Jesus vendo-a chorar, e bem assim os judeus que a acompanhavam, agitou-se no espírito e comoveu-se. Gente, você tem que entender que o espírito agita e movimenta sentimentos e emoções, e não o contrário, emoções por emoções, a ponto de, o versículo 34 dizer, e perguntou, onde o sepultaste? Eles lhe responderam, Senhor, vem e vê. E o versículo 35, Jesus teve o quê? Um momento de relaxamento. Ele trouxe lágrimas, chorou, gente. Mas ele chorou o quê? Porque eu não posso fazer nada, porque aconteceu pela dor. Porque o seu espírito tinha gemido lá. Tinha se comovido. Andar no espírito é ter uma clareza de orientação. Capítulo 13 de João também vai trazer isso. Versículo 21. Jesus estava preparando para indicar o traidor. E depois de ele falar e se declarar, todo o capítulo 3, lavando os pés dos discípulos e dizendo que ele era o Messias, e estavam todos os discípulos ali vendo. Jesus lava os pés de Judas, o traidor. Pode imaginar isso, cara? E ele diz, eu sou o Messias, se revela para eles. O versículo 19 fala isso, eu sou, gente. Quando tudo isso acontecer, vocês vão crer que eu sou. Traz todas as ações daquilo que aconteceria com ele ali, dali. Essa intuição espiritual revelando as coisas e os fatos que aconteceriam para ele naquele dia. E tem gente que diz que a intuição não vem. Eu lembro muito da minha mãe. Minha mãe é uma mulher intuitiva. E a intuição nessa consciência espiritual. Uma vez tinha um cara vendendo coisa lá no Urubici. Isso aí há uns 30 anos atrás. Vender, eles iam tipo levando os mascates. Levava aquelas caixas cheias de produto. Foice, tijolo e coisa nada. E foice, machado, martelo. E estava o cara lá vendendo para o meu pai na casa. E a minha mãe chegou, eu fui ajudar ela a pegar a bolsa. E ela botou a cara assim na porta, olhou para o homem, passou. Quando chegou na cozinha, ela disse, vai lá e diz para o teu pai vir aqui. E eu fui lá, né, piazão, já tinha uns 9 anos. Cheguei, o pai, a mãe disse que ia para o senhor ir lá. E meu pai chegou lá, o que foi, nega? Que a mãe assim, tu não compre nada desse homem.
Deus fala, mas por quê? Tu nem conhece ele, não conhece, mas essa cara dele aí é de vigarista, é safado, ele vai te passar a perna. E o meu pai foi lá, dispensou o cara, não comprou nada. 3 dias depois, metade do Urubici ele tinha vendido, prometido que ia entregar, descontou os cheques, pegou o dinheiro e fugiu, deu calote em todo mundo. Mas na casa do Paulinho não deu, porque tinha uma mulher que tinha uma intuição espiritual. Mas isso até o ímpio tem. Mas eu estou falando da intuição aqui, a revelação que Jesus estava trazendo, uma manifestação daqueles fatos que aconteceriam naquele dia sobre a sua vida. E ele está trazendo aqui. Ah, mas Jesus, Jesus, não, meu filho. O que aconteceu com Jesus, ele é a referência. Pode acontecer comigo e vai acontecer comigo e com você, se você assim andar no Espírito. Isso é referência. Não é mais a lei do que se faz e que se consegue. Não é mais semeando que se planta. Agora, meu filho, se semeia e se colhe. Porque agora se vê em abundância. Porque as coisas de Deus se revelam e as percepções de Deus estão diante de nós. O que é que diz? Versículo 21. Ditas estas coisas, angustiou-se Jesus em espírito e afirmou: em verdade vos digo que um dentre vós me trairá. O que é o espírito? Se angustia, cara, ele estava ali, beijou os pezinhos, abraçou, lavou, serviu. Mas o seu espírito se angustiou, disse: cara, não adiantou, eles não conseguem ter. Esse cara não consegue, filho da perdição, não conseguiu. Fui até o último com ele, e ele vai ser condenado e vai morrer, porque não consegue mudar. E Jesus percebeu isso aonde? Ele, quando foi lavar o pé do Judas, o Judas estava assim, zóio arregalado, bufando, saindo enxofre pelas orelhas, estava possuído. Não, ele lava os pés, vai lavar. É mais um no meio. De aparência é uma beleza, mas o coração dele comoveu o coração de Jesus a ponto do texto sagrado dizer que Jesus se angustiou no espírito. Porque a aparência muitas vezes angustia o nosso espírito, porque ela é muito bela e formosa, mas a consciência dela é deturpada, é cauterizada, é mundana, é carnal. Vamos ver se eu gosto de Pedro. Paulo também tinha uns rompantes assim. Atos 17, versículo 16. Ele está lá em Atenas, esperando os outros se encontrar com ele. Enquanto, diz o texto sagrado, Atos 17, capítulo 17, versículo 16. Enquanto Paulo os esperava em Atenas, o seu espírito se revoltava em face da idolatria dominante na cidade. Paulo não olhou aquele monte de idolatria e disse: ah, que esse povo, a mente dele não. Paulo não acusa, porque quando a idolatria, ela é uma guerra de mente com mente, ela acusa, ela deturpa, ela afronta. Mas quando a idolatria é vista espiritualmente, Paulo toma ocasião e vai pregar no Areópago. E ele não diz lá: esses deuses de vocês, aí tem boca e não fala, acabou tudo. Isso é para trazer revelação. Eu disse para eles: olha, eu vejo que vocês são religiosos, mas eu não vim anunciar esses outros deuses aí, essa coisa arada tem aí. Eu vim anunciar aquele Deus que está ali, que tem um altar ao Deus desconhecido. Esse Deus que vocês não conhecem, eu quero dizer para vocês que eu conheço. Povo, opa, quem é esse Deus? E aí Paulo desce a marreta. Mas o seu espírito estava o quê? Faceiro, incomodado. Realmente incomodado. 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 11. 10 e 11, melhor dizendo. O ensino do Espírito, os valores de Cristo, o caráter da ação daquilo que Paulo pregava e vivia se revelam nestes, resumindo estes, não teríamos ler os capítulos todos, você pode ler em casa, mas capítulo 2, versículo 10 e 11 diz isso. Mas Deus nolo revelou pelo Espírito, Espírito Santo, porque o Espírito Santo a todas as coisas perscruta, até mesmo as profundezas de Deus. Versículo 11. Porque qual dos homens sabe as coisas do homem, senão o seu próprio espírito que nele está? Assim também as coisas de Deus, ninguém as conhece, senão o
Espírito de Deus. Versículo 12. Ora, nós não temos recebido o Espírito do mundo, e sim o Espírito que vem de Deus, para que conheçamos o que por Deus nos foi dado gratuitamente. Ou seja, irmão, se não é pelo Espírito, você não vai usufruir das coisas de Deus. E tem muito crente sendo dizimista na alma e não no espírito, e não colhe nada espiritual. Tem muito crente sendo uma fachada, mas está perdendo os filhos, a esposa, o marido, a casa, porque não é espiritual. E Deus não pode agir, porque a palavra do Senhor diz que Deus age no espírito. Ou não é isso que nós lemos agora? O que diz mais o texto? 13, disto também falamos, não em palavras ensinadas pela sabedoria humana, mas ensinadas pelo Espírito Santo. E aí recebemos do Espírito Santo e conferimos. Conferimos com quem? Com as Escrituras também. Conferimos com o nosso Espírito. O que é para fazer? Conferindo coisas espirituais com espirituais, meu filho. Fica fácil, não fica? Senão nós vamos comer, beber, idolatria, prostituição, aquela coisa arada lá que o povo de Israel fazia. E que hoje eu olho na igreja e não vejo a diferença de Israel. Quando o povo diz que eles gostam de botar a bandeira de Israel, fazer aquela coisa arada toda, é bom mesmo, porque estão igualzinho. Não sei qual a diferença hoje mesmo. Enquanto que a nossa referência é quem? É Cristo. O que é que diz mais aqui? Versículo 14, ora, o homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus. Tu tá aí com o coração reinando, reclamando, o culto tá demorado. É natural, meu filho, é natural. A Bíblia diz isso. É natural, né? Tá, a bunda já dormiu? É natural, vou pregar até 9:30 agora, só de reinento. É natural, rapaz, é natural, homem, é natural. Mas se botar aqui o Ari Toledo para contar a piada, tu já tinha rasgado 3 camisas, fora as calças, de tanto tu tinha rido e se alegrado. Mas saía daqui podre, mas está recebendo algo espiritual para ter discernimento espiritual, aí é difícil mesmo, é difícil, não é fácil não. Que coisas espirituais se discernem o quê? Espiritualmente. O que é que diz o texto? Ora, o homem natural não aceita as coisas do Espírito de Deus, porque lhe são loucura e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Porém, o homem espiritual julga todas as coisas, mas ele mesmo não é julgado por ninguém. Pois quem conheceu a mente do Senhor, que o possa instruir? Eu gosto dessa segunda parte. Nós, porém, temos a mente de Cristo. Eu tenho a mente de Cristo. Ah, eu não sei o que eu tenho, pastor. Vá se lascar, eu tenho a de Cristo. E graças a Deus que eu tenho a de Cristo, porque a minha é ruim, pensa bobagem, ela não presta. Mas a partir do momento que a obra da cruz me identificou com Cristo e a minha mente foi sendo renovada, aquilo que para mim era prazer, você acha que eu não tinha prazer na bebedeira, na bagunça, na farra, no que era ilícito, no roubo, na confusão, no passar para a perna, na hora do jogo, de enganar, tu acha que eu não tinha prazer nisso? Tinha, mas com a mente de Cristo não posso mais agir assim. Não posso mais. A mente de Cristo mudou meu coração. E agora penso de outro jeito. Mas pastor, eu não consigo pensar. É, meu filho, tá na carne ainda. Não é fácil estar na carne. 2 Coríntios. Pastor, é muito difícil seguir Jesus na carne, é impossível, meu filho, já estou avisando, impossível é, só anda no Espírito. No Espírito é prazeroso, é simples, é fácil, na carne difícil, complicado, seguir Jesus não é fácil não, né, pastor, mas é desse jeito mesmo, não é, é difícil. 2 Coríntios 2, 13. Olha onde é que Paulo tem a sua inquietação. Ora, quando cheguei a Troade para pregar o evangelho de Cristo, e uma porta se abriu no Senhor, versículo 13, não tive contudo tranquilidade no meu espírito, porque não encontrei o meu irmão Tito, por isso despedindo-me deles, parti para a Macedônia. Gente, olha o amor que esse homem tinha por Tito. Mas abriu uma porta lá, era para ele ficar pregando o evangelho, e ele disse que abriu uma porta no Senhor. Não é isso que está escrito ali?
Mas ele diz que o seu espírito ficou o quê? Intranquilo. Ué, não era para ele pregar, pastor? Não, mas o reino de Deus, meu filho, tem gente pregando na carne. Não abrir uma porta espiritual é muito mais importante pregar primeiro. Meu filho, o espírito é que discerne isso. Paulo, quando vê no espírito isso, ele discerne no espírito, o que é que ele entende? O que é que ele entende? Meu irmão Tito precisa de mim. A porta, Deus, a igreja é tua, manda outro, vem. Amado, você acha que aquele trabalho fechou as portas porque não tinha ninguém para pregar? O Espírito disse para Paulo: bate retirada, corre, vaza, Tito está precisando de você. E Deus faz isso, porque às vezes a igreja tem um monte de gente, mas Deus move o coração da gente para cuidar de um só. Porque o Espírito de Deus é soberano, ele sabe do cuidado que cada um tem que ter. Mas vai andar na carne, se nós fôssemos julgar na mente, qual é o mais importante? A porta do evangelho, Tito, que se exploda, vamos cuidar daqui. Não, meu filho, quando o discernimento é espiritual, quando vem uma intranquilidade, ele sabe discernir. Que bênção. Capítulo 4, versículo 13. Ele traz isso da forma como vem o poder de Deus na sua pregação. Tendo, porém, o mesmo espírito da fé, como está escrito, eu cri, por isso é que falei. Também nós cremos, por isso também falamos. 14. Sabendo que aquele que ressuscitou o Senhor Jesus ressuscitou o Senhor Jesus, também nos ressuscitará com Jesus e nos apresentará convosco. Porque todas as coisas existem por amor de vós, para que a graça, multiplicando-se, torne abundantes as ações de graças por meio de muitos, para a glória de Deus. Tudo que está aqui, graça, multiplicação abundante de ações de graça, glória a Deus, tudo interno, nenhum culto externo, nenhuma aparência, tudo interno, tudo interno. Para encerrar, dois textos de 1 João, capítulo 2. Versículo 20. A intuição com a obediência nos leva a conhecer Deus. Pelo conhecimento que recebemos de Deus, diz a palavra, recebemos a unção que vem dele. Essa unção é o que caracteriza para nós o agente de permanecermos nesse referencial que é Cristo. O que é que o texto está dizendo? Vamos lá, é isso que o texto está querendo apresentar para nós. 1 João 2, 20. E vós possuís unção que vem do Santo, e todos tendes o quê? Conhecimento. E vós possuís unção que vem do Santo, e todos tende conhecimento. Versículo 27. Quanto a vós outros, a unção que dele recebestes permanece em vós, e não tendes necessidade de que alguém vos ensine, mas como a sua unção vos ensina, ou a unção para nós é um poder sobrenatural. A Bíblia diz que quando entendemos a unção do Espírito, ela não é apenas um poder sobre a alma, que nos capacita a fazer algo como unção. Mas agora ele está falando de uma unção espiritual. O que é unção espiritual? Esta unção vos ensina a respeito de todas as coisas. E esta unção é verdadeira e não é falsa. Permanecei nele. Por que ele não diz permanecei na unção? Porque no referencial, ele possui a unção. É ele que é o cheio de unção e não nós. Permanecei nele, como também ela, o quê? A unção vos ensinou. Aí está a diferença de um homem carnal que consegue ter percepções espirituais e de um homem espiritual que permanece no referencial que é Cristo. 1 João 4, versículo 4. Filhinhos, vós sois de Deus e tendes vencido os falsos profetas, porque maior é aquele que está em vós do que aquele que está no mundo. Sabe o que ele está dizendo? Maior é o Espírito Santo que habita em você do que Satanás que está fora. Querido, presta atenção, toda obra maligna é de fora para dentro.
Todas as ações que fizemos na carne é fácil de olharmos, é aquilo que envolve aparência. Isso é do diabo. Mas tudo que é do Espírito vem da unção que nos ensina, nos traz conhecimento. Tudo o quê? Interno. Tudo interno. Isso é do Espírito. Permaneçam, pois, nele, para que assim a mesma unção vos ensine e vocês percebam todas as coisas. Quando eu falo que Jesus tinha lá a intuição para perceber o que estava acontecendo naquele dia, você fica: puxa, pastor, eu tenho isso, meu filho, todo mundo tem, até o cachaceiro, o bêbado, todo mundo que nem conhece o evangelho lá fora tem. Mas nós não temos só essa intuição, nós possuímos a intuição espiritual que Jesus diz, ela nos ensina, ela nos deixa fixa nesse referencial, ela não tira nós do foco e nunca mais tirar. Porque o homem espiritual, ele julga todas as coisas, mas ele mesmo não é julgado por ninguém. É a palavra que diz. O homem espiritual, ele permanece nas coisas espirituais e ele consegue ver o que é espiritual e andar nela. Aí o texto, aí tem sentido esse texto. Filhinhos, vós sois de Deus e tendes vencido os falsos profetas, porque maior é aquele que está em vós, o Espírito Santo, do que aquele que está no mundo. Quem é que está guiando nossa vida? É o Espírito Santo. E sabe onde é que ele age? No nosso espírito, trazendo para nós uma consciência sadia, pelo sangue de Jesus limpa e apresentável, movendo uma intuição que faz com que nós percebamos os levantes do inferno que se colocam diante de nós. Porque permanecemos aonde? No referencial que é Cristo. Mudarmos referencial, capeta pega nós. Se nós permanecermos no referencial, a palavra do Senhor diz: este é o meu filho amado, a ele ouvi. Se ouvimos o filho e praticarmos os seus mandamentos, a palavra diz, e nada, absolutamente nada vos causará dano. Essa é a fé que vence o mundo e que nos tira da perspicácia dos falsos profetas, dos ensinos enganadores, das coisas corriqueiras que não têm valor nenhum diante de Deus.